field of shadows, where flowers stand like trees. By the cover of a willow, he got down on his knees. Com vocês. Bom, dei uma saidinha correndo agora à tarde lá de casa, são acho quase 3 horas da tarde agora, e eu vim dar um pulo aqui na Fortaleza de Santa Catarina, que é um miradouro aqui que dá pra gente ter um visual bem bonito aqui. Então eu vim filmar aqui pra vocês, e também aí, na verdade, com essa coisa do surto de coronavírus, também já teve aqui em Portimão um caso, né, de uma adolescente que acabou sendo contagiada pelo vírus, e a família dela também, acho que vai ficar um pouquinho de som de vento aqui, tá? E a família dela também já foram encaminhada para Lisboa, tudo. Então a cidade aqui está com um pouquinho de alerta aí nessa questão do contágio do vírus. Então provavelmente já foram escolas fechadas, a gente já vê que tem bastante locais aí, as pessoas usando máscaras. Então vamos ver aí o prosseguimento da situação, como é que vai ficar, para ver se eu vou poder continuar saindo ou se eu vou ter que também fazer um resguardo aí em casa, em função dessa epidemia que infelizmente já chegou aqui em Portugal também. Mas enquanto a coisa está tranquila, eu vou fazer aqui uns vlogs ainda para vocês, mesmo porque o local é maravilhoso, eu não vou aguentar ficar muito presa dentro de casa, né? Vou tentar sair aí, como agora que tem bem poucas pessoas na rua, tudo. Eu trouxe minha máscara, falei, bom, se eu ver que tem gente usando, eu uso também. Mas não tinha ninguém usando, então também não tô colocando, não. Bom, então bora lá conhecer um pouquinho aqui da Fortaleza de Santa Catarina, o Miradouro de Santa Catarina. E eu vou fazer então essas imagens para vocês. Vamos lá? Então aqui, gente, olha que coisa maravilhosa. Acho que tem um lugar que dá para descer aqui também. Vou filmar aqui perto desse canhão aqui. Tem esse casal ali que tá usando álcool gel. Esqueci meu álcool gel em casa, viu? Ei, lá, lá. É só tomar cuidado para não colocar a mão no rosto e nem na boca, né? Olha, gente, que coisa maravilhosa. Some dreams are just meant to stay alone inside a padlocked cage. The seed is dead and broken, will never bloom. The seed is dead and broken. Muito lindo, né, gente? Vou ver se eu vou lá no mirante agora. Faço um vlog só, tudo junto pra vocês, tá? E agora eu vou tentar subir ali em cima. Olha, olha isso, gente, que visual. Meu Deus do céu, que coisa maravilhosa, viu? Subi lá. Olha, pinhadinho de ameixa. Que delícia. Vê se dá pra subir nessa escada aqui, mas acho que não pode, né? Vamos ver. Acho que pode, vamos ver. Se pode, se não pode, a gente já vê a hora que chega ali em cima, né? Arriba. Ui. Ui, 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 ai, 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 acho que pode, gente, ai, pode, ui, olha, tô aqui do lado do pé de ameixa aqui, ó, já faço um saquinho aqui e levo essas ameixinhas pra casa, ai, olha que lindo, pode subir então, viu, olha lá as gaivotinhas,
Acordo todo dia com elas cantando na minha janela. Olha isso, gente. Que coisa mais maravilhosa. Aqui, ó. Ai, lindo demais, né? Ó. Ui. Aqui dá para passar pro outro lado, será? Ou descemos ali a escada e vamos lá? Acho melhor descer a escada, né? Só que eu vou desligar, porque essa escada é meio escorregadia. Não quero nenhum acidente comigo, tá? Agora a gente vai subir essa outra escada aqui para ir pro outro lado. Vamos ver se dá, peraí. Ui. Olha que bonito, ó. Ui, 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 ui. Sobe, véia. Ui. Aí. Muito bonitinho. Ah, não fiz a foto comigo lá no outro lado da coisa. Criançadinha brincando no skate. No skate. Marina. Carro disparado lá. Ai, olha o barco. Um barco acionando. Bom, aqui vou desligar de novo aqui para nunca escorregar na escada, tá? Passes by, he chases like a freak. I was puzzled, so I asked him what he'd do one day if he caught himself a big old Chevrolet. And he said, ooh, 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 I don't have a clue, but how many of us ever really do? There is not a glowing sign that I am heading toward. I'm not aimless. I'm just not sure what I am. Bom, gente, vai ficar um pouquinho do som de vento. Ah, e aqui é outra pista que a gente vai até a praia da rocha lá que eu já fui, já fiz outro vídeo pra vocês. E agora a gente vai seguir lá em frente no farol lá na frente. Vamos ver. É meio longinho, mas tô caminhando um pouco mesmo, né? Bastante gentinho até pra cá, olha aí. Tá bem quente, mas tem um ventinho bom. Ai, florzinhas. Olha que bonito a fortaleza aqui, ó. Desci toda aquela parte lá, ó. Aqui já tem uma praia pra banho, ó. Molequinho tava parado, parecia um bonequinho até, mas tá vivo, que belezinha. A pessoa está tendo aula de surf. Longe, hein, gente? Meu pai, mas acho que não vai dar pra eu ir até o farol, porque as ondas estão subindo ali, ó. Se eu for passar lá, vou me molhar. Olha isso, gente, que delícia. I'm not aimless, I'm just not sure what I am aiming for. Acho que eu tenho que subir por aqui mesmo, gente. Porque não tem. Acho que não tem acesso lá. Então tô voltando aqui na fortaleza. Subir essa parte aqui. Depois eu falo um tchauzinho pra vocês, tá? Então bora lá subir. Gente, subir. Ui.
fôlego, tô nas costas. Bom, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado de conhecer aqui a Fortaleza de Santa Catarina. Eu vou lá pro ponto do micro-ônibus, que ele já deve estar chegando. E eu não quero perder, senão tenho que ficar esperando o outro bastante tempo. Eu deixo um grande abraço ofegante para vocês e espero vocês lá no próximo vídeo. Tchau!